faz? Qual é o seu objetivo, né? Que onde você quer ficar bom mesmo, né? O que você quiser ficar bom, você vai ter que priorizar. E a depender do momento, da mesma forma como o treino funcional, da resposta anterior, vai ter momento que você vai ter que abdicar de alguns outros treinos para você fazer a parte mais específica do seu objetivo. No caso, é a corrida. Pô, mas eu posso botar os meus treinos, o CrossFit, sei lá, judô, natação, bicicleta? Pode, está trabalhando sempre o seu coração, mas tem que saber quantificar quanto de estresse está gerando no seu organismo com essas outras atividades. Porque é um estresse que está gerando no seu organismo, mas não um estresse específico para a corrida, beleza? Então, quanto mais próximo ao seu objetivo na corrida, quanto mais próximo você tiver da sua prova-alvo, você tem que ir limpando, digamos assim, o seu dia a dia, o seu cronograma, para ficar o mais específico possível para o seu objetivo na prova, beleza?